a casa do Senhor. Para junto com a padroeira Nossa Senhora da Conceição, Mãe de Deus e Mãe Nossa, vamos dar início à celebração de hoje com o ofício divino de Nossa Senhora, o ofício da Imaculada Conceição. Invocamos a Santíssima Trindade cantando: em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Bem-vindos, paz e bem. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Imaculada Maria do povo, mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança.
bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Desde teu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus nos dá firmeza, para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre eterno, sempre preservada, virgem do pecado. Antes que nascida, fosse virgem santa, no ventre ditoso de Ana concebida. Sois mãe criadora dos mortais viventes, sois dos santos porta, dos anjos senhora. Sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. A Virgem criou Deus no Espírito Santo, e todas suas obras com elas tornou. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora quero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Serei meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus do salve e trono do grão Salomão, arca do concerto, velo de Gedeão, íris do céu clara, sarça da visão, favo de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais nas alturas, e tendes vosso trono sobre as nuvens puras. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai do vosso amado Filho o
o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, Virgem da Trindade Templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo, que alegrais os tristes com vossa clemência, outro de deleites, calma de paciência. Sois terra bendita e sacerdotal, sois a castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porta oriental. Sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venere com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, cidade toda guardecida, liga-me com armas bem fortalecida, de suma caridade sempre abrasada, do dragão a força foi por vós prostrada, como mulher tão forte ou invicta Judite, que vos alentaste o sumo Davi, do Egito curador, de Raquel nasceu, do mundo salvador, Maria nos deu. Toda é formosa, minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai
alcançai de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venere com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Quem puder pode se ajoelhar. Quem não puder pode ficar de pé mesmo. Nesse momento tão importante do ofício de Nossa Senhora, estamos ajoelhados e presenciar o espiritualmente comum. Nossa Senhora no céu está ajoelhada junto conosco. É um momento muito forte do ofício. Deus vos salve o relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às suas alturas. Desce Deus do céu para as criaturas, com os raios claros do sol da justiça, resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça, sobre o formoso que cheiro respira, entre os espinhos da serpente a ira, vós a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais, fizeste nascer sol tão fecundo, e como com as nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparai e desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venere com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, de estrelas coroada, vós acima dos anjos sois purificada, de Deus a mão direita estás de ornada, pois vós, Mãe de graça, merecemos ver a Deus nas alturas
pecador desamparai nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa Santa e Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Humilde oferecemos a voz Virgem Pia estas orações, farei nossa guia, vai vós adiante e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Amém. Suplicante vos rogamos, Senhor Deus, que concedais ao vosso servo lograr perpétua saúde do corpo e da alma, que pela iniciação gloriosa venha Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozamos da eterna alegria por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos rezar o Pai Nosso, em três Ave Maria e a Salve Rainha, né? Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos Nos damos, damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais, dignai-vos agora e para sempre, tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais nos agradecer, saudamos nossa salve. Salve, Rainha, Mãe de Deus, é Senhora nossa Mãe, nossa doçura e nossa luz, doce Virgem Maria. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, e a vós, advogada nossa, desses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso seio, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que desejamos vivos das promessas de Cristo. Ó minha Rainha, minha Mãe, sou todo vosso. E tudo quanto tenho a vós pertence. Vamos repetir. Ó minha Rainha e minha Mãe, eu sou todo vosso. E tudo quanto tenho a vós pertence. Salve Maria. Salve Maria. Viva Nossa Senhora da Conceição. Vamos agora rezar a novena, né, da Imaculada Conceição, essa 7ª noite.
É. Oração inicial. Ó Deus, que iluminais os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei por este mesmo Espírito saibamos o que é reto e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Virgem puríssima, concebida sem pecado, e desde aquele primeiro instante, toda bela e sem mancha. Gloriosa Maria, cheia de graça, Mãe de Deus, Rainha dos anjos e dos homens, saúdo-vos humildemente como mãe do meu Salvador, que com aquela estima, respeito e submissão com que vos tratava, me ensinou quais sejam as honras e a veneração que devo prestar. Dignai-vos e eu vou rogo de receber as que nesta novena vos consagro. Vós sois o seguro asilo dos pecadores penitentes, e assim tenho razão para recorrer a vós. Sois mãe de misericórdia, e por este título não podeis deixar de interceder-vos à vista das minhas misérias. Sois depois de Jesus Cristo toda a minha esperança, e por esta razão não podeis deixar de reconhecer a terna confiança que tenho em vós. Fazei-me digno, chamai o vosso Filho para que possa confiadamente dizer-vos: mostrais que sois minha mãe. Amém. Sétimo dia da novena. Ó aurora nascente e pura, Imaculada Maria, eu me alegro e exulto convosco, porque no mesmo instante da vossa conceição foste confirmada em graça e tornada impecável. Dou graças à Santíssima Trindade, que somente a vós distinguiu com este especial privilégio. Ó Virgem Santíssima, alcançai-me um total e contínuo aborrecimento do pecado sobre todos os outros males, e que antes morra do que torne a cometê-los. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como é no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Imaculada Conceição, rogai por nós. A ladainha, né? Como já está sendo de costume, vamos cantar na hora da missa, né? E aí o pessoal, né, que tem os pedidos, né? Para na hora da missa, né, na hora das preces, no caso da ladainha, serão entregues aqui no altar do Senhor. Vamos, né, agora nos prepararmos, né, para a Santa Missa, né? Nosso Padre Marcelo deve estar chegando, e assim a Santa Missa.